Primeiro programa. Então, o programa é uma pregação às 8h30, todos os dias. E ela será aqui, nessa capelinha. Era mais prático para nós que ela fosse lá no mosteiro. Mas essa capelinha é mais acessível às pessoas que da região, da Redondeza, porque ela é uma capelinha antiga que já existia antes de nós chegarmos aqui. E sempre me parece é mais fácil para as pessoas que não são habituadas do mosteiro de virem aqui numa capelinha que já conheciam. Então será de manhã, 8h30, será aqui. Depois haverá umas às 10 com a missa, será aqui também. Fora amanhã, amanhã missa das 10 com a missa conventual, ela será lá no mosteiro. Mas segunda e terça será aqui. Então, uma pregação 8h30, outra às 10 e outra às 4, como está sendo hoje. Amanhã, a pregação das 4, que será feita por Dom André, todas das 4 serão Dom André, será durante a missa. Então, a missa amanhã será aqui também. A missa às 8h30 será o Padre Marcelo, todos os dias. Então, amanhã, segunda, terça e quarta. Missa? Não, sem missa. Sem missa. Bom, fiz aí o programa. Qualquer dúvida é só perguntar. Hoje sairemos, faremos a pregação, sairemos em procissão, rezando o terço. Chegando ao mosteiro, vamos pôr o Santíssimo e fazer 15 minutos de meditação dos mistérios do Rosário, como Nossa Senhora pediu em Fátima. Pediu a Lúcia de Fátima. E depois haverá a bênção do Santíssimo. E assim, durante o caminho de reza o terço, faz os 15 minutos de meditação. E quem quiser comungar depois da bênção, poderá dar a comunhão também. Então assim a gente cumpre o que Nosso Senhor nos pediu de fazer durante 5 sábados seguidos. Não deixem de fazer. E a melhor maneira de começar, a melhor maneira de realizar o objetivo da missão. Então, a primeira pregação é sobre a salvação. Nós cantamos nesse hinozinho: vinde, por amor de Deus, para cuidar da salvação. Vinde, pais, vinde, mães, vinde todos à missão para cuidar, como cristãos, de alcançar a salvação. É só isso que a gente deseja. A gente gostaria de ter mais pessoas que viessem e rezar para isso. Santa Teresinha dizia: é mais fácil parar o movimento dos astros no céu do que fazer bem ao mal. Isto é totalmente impossível para nós. Nós não temos a menor condição de fazer um bem ao mal, de fazê-la mudar do pecado mortal para o estado de graça, e fazê-la crescer na graça de um estado para outro. Daí a necessidade da oração. É Deus que opera. É Deus que opera tudo em todos. Então, se essa missão tiver algum sucesso, será por causa da ação de Deus. E Deus nos disse: pedi e recebereis. Então, a parte principal da missão é a oração. Que é a oração que vai obter normalmente de Deus a graça de conversão. E primeiro para cada um de nós. Quantas vezes escutei o Padre Barriello, que veio pregar no nosso mosteiro, o Padre Barriello foi quem ensinou os padres da fraternidade a pregarem o exercício de Santo Inácio. Ele contava como é que Santo Inácio, os seus primeiros companheiros, iam em toda parte, às vezes nos mosteiros também, e começava a pregação em 30 dias, né, o retiro completo, e às vezes pregava para cada um dos monges, pregava para o prior, e depois perguntava: está tudo bem? Não, tudo bem. Pregava sobre o inferno, sobre o pecado: tudo bem? Está tudo bem.
e depois continuava a pregar, e de repente o prior, em prantos, ia pedir para se confessar. Por quê? Porque meditando nas grandes verdades, a alma entra dentro de si mesma e acaba vendo que como ela está. Então essa graça, a primeira graça a pedir a Deus é de ver o nosso estado tal como Deus o vê. Não é uma pequena graça, uma grande graça. Ver a nossa alma tal qual Deus a vê. Porque se nós não vemos, nós não estamos na realidade, a gente vai construir em cima da areia. Não servirá de nada o que a gente fizer. Então, vamos, dando início, lembrar que a salvação é, evidentemente, o assunto mais importante da nossa vida. Deus nos criou para, não para essa vida, mas para a eternidade. E se eu perder essa, se eu perder esse trem, se eu perder a eternidade, eu terei perdido para sempre. Deus não nos criou para a gente ficar aqui. A Teresinha dizia, é um erro chamar vida aquilo que passa. A vida é um princípio de... A vida é o contrário da morte. Ora, essa vida aqui não é uma vida, pois ela é uma progressiva aproximação da morte. Essa vida aqui é um tempo de prova. Assim como os anjos tiveram um momento de prova, e aqueles que passaram na prova estão na beatitude, e os que não passaram na prova foram precipitados no inferno, assim para nós também é um tempo de prova. A vida é essencialmente um tempo de prova. Tem várias coisas na vida. Uns se casam, fundam uma família, tem que cuidar dos filhos, tem o trabalho, tem o sustento, tem tudo isso. Mas isso é secundário. Secundário. O essencial da razão pela qual a gente está aqui, razão pela qual Deus nos criou, é a eternidade. É a vida eterna. Então, nós devemos confessar que, apesar da salvação ser o assunto o mais importante, ele é o mais esquecido. Quão poucas pessoas vivem pensando na eternidade. Santo Stanislaw Kostka dizia, não nasci para as coisas deste mundo, mas para do outro. Só para estas, da vida eterna, devo viver, e não para aquelas, não para essas deste mundo. Então, ele tinha consciência disso, mas é raro alguém que tenha consciência do porquê que ele está nessa vida, do porquê que ele vive, porquê que ele tem ainda mais um dia de vida, porquê que ele acorda de manhã, porquê que ele almoça, porquê que ele janta, porquê que o tempo passa, porquê que o relógio está ainda, está vendo as horas passarem, por que razão? Deus prolonga o tempo para que o pecador se converta. E para aquele que já está convertido, santifique mais. Quem se preocupa com a salvação da alma? Sempre foi uma coisa difícil. E por isso, os santos que muito cedo pensaram em Deus, os seus biógrafos não deixaram de anotar. Era uma criança diferente, que pensava nas coisas de Deus. Por quê? Porque é raro. É raro. E entre os adultos, é raro também. E o mundo moderno tem mais atrativos, ou menos atrativos que vêm com uma rapidez, uma sucessão mais intensa, que faz com que é mais difícil, hoje em dia, de ter o pensamento na salvação. Além disso, e sobretudo, a diminuição da fé na sociedade que a gente vive, essa diminuição da fé que atinge também a nós. O fato de a gente estar na tradição, estar na resistência, não diminui esse perigo da diminuição da fé. Por quê? Porque no trabalho a gente não encontra esse ambiente, a gente queira ou não queira, a gente é moldado, a gente é influenciado, ao menos, pela sociedade na qual a gente vive.
E muito facilmente, já o pecado original tendo ferido a nossa inteligência em grande dificuldade em pensar nas coisas eternas. A gente fica naturalmente, devido ao pecado original, atraído pelas coisas do dia a dia. Ah, tal pessoa me fez isso, tal coisa aconteceu, e as verdades eternas, raramente a gente fixa a atenção nelas. É raro uma pessoa, nem sei se tem aqui alguma, mas espero que tenha, que reserva um tempo no dia para meditar nas verdades eternas. Uma pessoa que faça oração mental. É raro. É raro porque é difícil. Como é que uma pessoa vai parar o seu trabalho, encontrar um lugar na sua casa, onde tenha bastante tranquilidade, silêncio, para meditar nas coisas eternas, nas verdades eternas? Então tudo isso nos mostra que mesmo entre nós, mesmo nos que estão na tradição, na resistência, mesmo entre os católicos, poucos são os que dão a importância devida ao grande assunto da nossa salvação eterna. Grande assunto do nosso destino eterno. E a vida nos escolherá no momento que a gente talvez não imagine. Alguns, Deus dá a graça de sentir que eles vão morrer, eles sentem que está chegando a hora. O Sr. Lefebvre, no momento da sagração, dizia: os homens da minha idade desaparecem uns após os outros, eu provavelmente não durarei muito. Ele sagrou em 88 e morreu em 91, 3 anos depois. Então ele sentiu a morte chegando, mas muitos não sentem a morte chegando. A morte pode pegar qualquer um de nós de repente. E se a gente não se ocupou, não se preocupou com o grande assunto da vida eterna, a morte pode nos pegar de mau jeito. E nós ficaremos tal como nós estávamos, por toda a eternidade. Está em pecado mortal, e a morte não escolher em pecado mortal, a alma vai para o inferno. Porque para cada alma, Deus dá um tempo e um número de pecados que Ele perdoa, e depois Ele não perdoa mais. Então a pessoa às vezes diz: ah, não, eu vou ter tempo para me confessar, eu sou católico, eu estou na tradição, eu sou da resistência, eu vou ao padre, eu sei onde se confessa. Mas se passar de um número que só Deus conhece, Deus dirá: acabou o seu tempo, e te colherá, a morte te colherá. E a gente se dará conta que a gente não pensou bastante no grande assunto da salvação. Então vamos dividir essa pequena pregação em 3 pontos. Facilita um pouquinho a exposição e também de reter o que foi dito. Primeiro, a salvação é o assunto o mais importante de todos. Segundo, ele é o único importante. Terceiro, ele não tem volta. Verdades conhecidas, não há nada de novo, mas é necessário que a gente sempre repasse as verdades eternas para que nossa inteligência se dê conta e introduza dentro da nossa vida o que a gente sabe de maneira um pouquinho teórica. Nossa, já sei, já estudei o catecismo, eu sei disso. A gente sabe, mas não sabe. A gente sabe, mas a gente vive como se não soubesse. Então a salvação é o assunto mais importante de todos. Ele é o mais importante porque ele diz respeito à nossa alma. E nossa alma é que nós temos de maior. Nossa alma é mais preciosa do que a pupila dos olhos. Quem não protege a pupila dos seus olhos? E nossa alma é infinitamente superior a ela. Infinitamente. Só o pensamento. São João da Cruz diz que o pensamento do homem é tão grande que não há nada no universo semelhante. Nada que iguale ao pensamento. Por isso diz ele: só Deus é digno do pensamento. E onde está o pensamento dos homens habitualmente? Está longe de Deus, bem longe. Então, nossa alma é uma coisa que tem um preço incomensurável. Então, João Crisóstomo diz que nossa alma é mais digna que todo o universo criado. Todo o universo sensível.
Por quê? Porque ela é espiritual. A alma está acima de tudo, na ordem criada, ela e os anjos. Então, é o que nós temos mais importante. Só temos uma alma. Todos os outros interesses nossos não nos servirão para nada, se nós não salvarmos a nossa alma. Se ela se perder, tudo estará perdido. Nós devíamos estimar nossa alma acima de todos os bens de nossa vida, já que São João Crisóstomo nos diz que ela é mais preciosa do que o universo inteiro. Mas alguém poderá perguntar, mas o que é alma? A alma é o princípio da vida dos seres vivos. E a alma, o animal tem uma alma também, só que é uma alma puramente sensível, puramente material. É uma coisa já bem misteriosa que o animal tem a vida. Mas a vida dele é só no nível das coisas materiais, das coisas sensíveis. O homem tem um princípio de vida que é espiritual. E por isso, a morte que acaba com o animal não acaba conosco. A morte é a separação da alma e do corpo. Esse corpo vai ser posto na sepultura e Deus o ressuscitará no dia do juízo final. Mas a alma, ela subsiste, porque a alma é imortal. A alma, sendo espiritual, ela não é composta, ela é simples e ela não se decompõe. Ela permanece eternamente. A alma então irá ou para o céu, ou para o purgatório, ou para o inferno. A alma de um adulto se irá necessariamente para um desses três lugares. Purgatório sendo um lugar no qual a gente permanece por um tempo, permanece temporariamente lá, o purgatório finalmente será abolido. Então resta para cada um dos adultos, só resta duas soluções. Ou o céu ou o inferno. Esse é o grande assunto da nossa vida. Ou será um ou será outro. Não tem uma terceira escolha. E logo as crianças chegam ao uso da razão, elas são capazes de fazer atos de virtude e também de pecados. Tem crianças que foram para o inferno porque pecaram. Então, logo que a gente chega no uso da razão, já não tem mais possibilidade. Uma criança que morre logo depois que nasceu, antes do batismo, vai para o limbo. Os loucos vão para o limbo. Mas um homem que chega ao uso da razão, só tem duas soluções. Ou será o céu, ou será o inferno. Um chega ao uso da razão mais cedo, Santa Teresinha chegou muito cedo, uns são precoces, mesmo que não sejam santos, às vezes são precoces, outros são mais lentos, outros só Deus sabe. Hoje em dia, só Deus sabe quem chega realmente ao uso da razão do ponto de vista moral. Tem pessoas que não chegam, mas isso é um segredo de Deus. Normalmente, o homem que tem a razão chega à idade da razão, e quando ele chega à idade da razão, duas soluções, ou céu ou inferno. Salvar a sua alma é evitar o inferno. Salvar a sua alma é obter a visão beatífica. Salvar a sua alma é entrar na eternidade na qual já estão os santos. Muitos não evitam o inferno e depois não há mais salvação para eles. Depois não haverá tempo. Por isso que a missão é um momento importante. É um momento de parar e ver: se eu morrer agora, para onde é que eu vou? Claro, não posso ter certeza, mas Deus nos deu bastante juízo para ter uma ideia. Para onde eu irei? Então, a pessoa vive, por exemplo, divorciada, casada e juntada com outra pessoa, ela vai para o inferno. No céu não entra quem é divorciado. Se a pessoa vive com outra pessoa que não quis fazer seu casamento e é católico, ele irá para o inferno. Ele sabe que ele irá para o inferno. E se ele morrer, ele irá para o inferno. A não ser que ele se arrependa. Ele está no caminho do inferno. Se ele vai chegar ao inferno, só Deus sabe. Nossa alma é tão preciosa aos olhos de Deus que
que os santos evangelhos dizem: Deus tanto amou o mundo que Ele deu o Seu Filho único. Deus tanto preza nossa alma que Ele deu o Seu Filho, não poupou o Seu Filho, para que esse grande assunto da salvação se terminasse em nosso favor. Ele botou na balança o Seu Filho, botou na balança a paixão de Nosso Senhor, botou na balança o sangue de Nosso Senhor, para que a balança ficasse do nosso lado, para que a gente pudesse ter grandes chances de entrar no céu. Nosso Senhor não recusou resgatar as nossas almas com o Seu sangue. Isso mostra o valor das almas. A alma é o que tem de mais importante. Se preocupar com a saúde é muito bom, mas não é nada em comparação com a alma. Nada. Se preocupar com o emprego é bom, é importante, é necessário. Um homem deve ter uma profissão, e mesmo se ele puder se aperfeiçoar na sua profissão, melhor ainda. Mas isso é pouco. Não é para isso que Deus nos criou. Deus nos criou para que a gente salve a nossa alma, que a gente cuide da nossa alma, de tal maneira que ela se salve. Vós fostes resgatados a alto preço, diz São Paulo. Isso significa, suas almas foram resgatadas, foram tiradas das mãos do demônio. Resgatado significa tirar de alguém que as mantinha presa. E as salvou, as resgatou. E o católico que se deixa cair no pecado mortal é alguém que foi livre, foi salvo e voltou para o pecado. Voltou ao seu vômito. Voltou à prisão da qual Deus o tinha tirado. Sim, diz Santo Agostinho, tal é a grandeza do preço oferecido para a redenção do gênero humano, que o homem parece valer tanto quanto Deus. Para salvar a nossa alma, Deus morreu na cruz. Santo Agostinho diz, isso é tão espantoso, que quando a gente pensa no que Deus fez, a gente é inclinado a pensar que a alma vale tanto quanto Deus. Claro que não é isso, mas até parece, devido ao empenho que Deus teve em nos salvar. Se Deus teve tanto empenho em nos salvar, se nós não tivermos, nós não poderemos escapar da condenação. E Deus vai dizer, eu fiz tudo por sua alma. E você, o que você fez por sua alma? E o que nós responderemos? Baixaremos a cabeça. Como no Evangelho, Paulo está dito que o rei encontrou na sala do festim um homem que não estava com a veste nupcial, que é a veste do nosso batismo, que é o estado de graça. Ele perguntou, amigo, como entraste aqui sem a veste nupcial? E ele se calou, não tinha outra coisa a fazer. Ele amarrai, atalhe as mãos e os pés e lançai nas trevas exteriores, onde haverá choro e ranger de dentes. Por que isso? Que ele não quis se ocupar do grande assunto da salvação da sua alma, que é o assunto da nossa vida. Se alguém vai fazer um exame importante, para estar atrás de um emprego, um concurso, para ser, né, funcionário público, e que então ele vai, não, isso aqui é importante para mim, porque se eu passar eu vou poder me casar, ou então ele vai ali, o assunto do ano para ele. Pois bem, o assunto da nossa vida é a salvação da nossa alma. É o assunto. Numa final de um campeonato, os jogadores estão todos excitados, campeonato mundial, quem ganhasse terá a glória para um jogador de futebol. É o dia. É o assunto dele. Pois bem, o assunto das almas é a salvação. E se nós pensarmos que não é, nós estamos já seguindo o demônio. O demônio tem grande interesse em dizer, não, o padre está falando ali só para falar. Na verdade não é isso. A verdade é outra. Isso não é importante. A gente pode pensar outras coisas.
Você vai se salvar mesmo sem querer? Não. A salvação, ninguém é campeão se não se empenha. Ninguém se salva se não se empenha. Impossível. Impossível. Quem não progride, dizia São Bernardo, regride. Quem não se empenha na sua salvação, se perderá certamente. Porque perseguido o pecado original, os arrastam para o lado errado. Os arrastam para longe de Deus. E se ela não fizer um esforço, se ela não entender que é um grande assunto, ela se perderá. Se ela botar o assunto principal para ela, de encontrar um bom emprego, um bom diploma, de crescer num tal assunto, botar a firma dele para crescer, se ele botar a sua vida nisso, ele se perderá. Se ele botar o principal nisso, ele se perderá. Pode muito bem a firma crescer e deve crescer, mas o grande assunto não é a firma. O grande assunto é a salvação da alma. Insensato aquele que não se empenha a salvar a sua alma. Insensato. Quando examinamos a razão pela qual alguém perde a sua alma, o que encontramos? Uns perdem por causa de uma inveja, outros por causa de uma paixão, outros por causa do dinheiro, outros por causa de uma posição. E o que é isso em comparação com a eternidade? Vaidade, tudo é vaidade, fora amar a Deus e salvar a sua alma. Voltemos-nos, pois, para nosso Senhor e digamos-lhe: ó meu Redentor, que deste vosso sangue e vossa vida para me salvar. Vós quereis minha salvação infinitamente mais do que eu mesmo. Qual de nós seria capaz de ser crucificado, ser flagelado, ser coroado de espinhos, bofeteado, cuspido para a salvação da sua alma? Nós não aguentaríamos. E nosso Senhor fez isso não para si, que não precisava, por nós. Vós não tiveste descanso enquanto não morrestes na cruz por mim. O que faço eu pela minha alma? Eu vos dou infinitas graças por me ter dado o tempo necessário para pensar na minha salvação, para que eu pudesse fazer um bom exame de consciência e uma boa confissão e uma santa comunhão nesta santa missão. Passemos agora ao segundo ponto. A salvação é o único assunto importante. Ele não é só o mais importante. Ele é o único importante. Uma só coisa é necessária, disse o nosso Senhor. Uma só coisa é necessária. São Felipe Neri, uma vez, estava conversando com um rapaz. O rapaz chamava Francisco Zagira. Um italiano. O rapaz era dotado de muitos talentos e queria crescer na vida. São Felipe falou: sim, você vai crescer, certamente. Você tem capacidade. Você será, se eu for ficar no mundo, você vai ser um grande advogado, quem sabe um juiz, quem sabe vai subir um ministro. Se você seguir a carreira eclesiástica, você será certamente te darão uma bela paróquia para cuidar, depois será bispo, cardeal, quem sabe, papa. Mas e depois? O rapaz era vaidoso. E depois? E depois? Meu filho, pense bem nessas palavras. E depois? Pense bem. E o rapaz ficou muito impressionado. Ele foi para casa pensando: e depois? Você ministro? Quem sabe? Você presidente? E depois? E depois? Mesmo que ele fosse papa, e depois? Depois virá o juízo. Depois virá, Deus botará na balança os atos desse menino. O que ele fez, o que ele deixou de fazer. Como é que ele usou dos talentos. Ele pensou bem e voltou lá e falou para São Felipe Neri: eu abandono tudo. Quero fazer voto de pobreza, quero entrar na sua congregação, porque as suas palavras foram fundo no meu coração. E depois? Eu percebi que de fato é o único assunto importante é esse. E depois? Então a salvação não é só o mais importante, é o único importante. Por isso ele deixou tudo. Era brilhante, brilhantes estudos, tinha um futuro brilhante e deixou. Deixou por quê? Porque é o único importante. É o único importante.
Os outros são importantes em função dele. Deve ter uma firma para sustentar a família? Deve. Mas em função da salvação. Todo o resto em função desse. Porque esse é o único que é realmente importante. Se eu perco a saúde, não tem problema. Ah, é uma pena. Sim. Se eu perder os dentes, é uma pena. Sem dente, não pode falar direito. É uma pena perder os dentes. Outro perdeu os olhos, ficou cego. É uma pena perder os olhos. Mas não é o mais importante. O único importante é não perder a sua alma. Então, não só é o mais importante, mas é o único importante. Por que que Adão ficou tão envergonhado? Que ele perdeu a única coisa que valia mais do que todas as outras. Perdeu o paraíso. Mas Deus lhe prometeu que enviaria um Salvador. E que da raça da mulher nasceria alguém que esmagaria a cabeça do demônio. E nosso Senhor esmagou o demônio na cruz. Porque esse é a única coisa importante. Nosso Senhor não veio fundar uma firma, não veio fundar uma universidade, não veio fazer carreira. Ele veio para uma única coisa, a nossa salvação. Só na terra, diz São Francisco Xavier, senão um só bem e um só mal. Um só bem e um só mal. O único bem é salvar sua alma. E o único mal é perdê-la. Claro que tudo isso, salvar a alma, vai junto com a porção de coisas. A educação que recebeu, o exemplo dos pais, o trabalho, tudo isso. A salvação não é uma coisa assim fora da vida. Ela é o centro da vida. Ela vai com a vida, mas com a vida bem orientada. Uma alma, uma eternidade, repetia Santa Teresa d'Ávila. Para onde for a alma, aí será a sua eternidade. Ora, se este é o assunto, o mais importante, o único importante, o único realmente importante, todos os outros eu posso perder. Então, a gente está fazendo os regimes lá para sentir melhor a saúde. Bom, interessante, muito interessante, mas secundário, muito secundário. Uns até não gostam. Mas secundário. O único importante é salvar sua alma. A saúde é secundária. Então devemos ter um grande zelo e não perder tempo. O demônio não tem repouso. Faz tudo para nos perder. E nós o que fazemos? O inimigo não dorme, disse Santo Agostinho. E você dorme. Então, não façamos isso. Que a missão nos ajude a fazer um bom exame de consciência. Nós trouxemos um exame de consciência que o irmão vai distribuir. Uns para homens casados, para mulheres casadas, outros para os rapazes, para as crianças. Passar em revista na nossa vida. Botar aqui a lei de Deus, que é o exame de consciência, e os nossos atos. E ver a comparação. Antes do avião decolar, o piloto vai ver ponto por ponto. Como é que está as asas? Vai olhando ali na cabine, passa em revista todos os pontos, vai checando. Tem combustível, tem isso, a luz está funcionando, o som está funcionando, o radar está funcionando, conexão com a cabine lá de comando está funcionando, tudo está funcionando, está na hora, já deu permissão de partir. Quando está tudo pronto, ele decola. Senão, ele não decola. Então, se o inimigo não dorme, nós também não devemos dormir. Temos que ficar atentos, passar em revista a nossa vida e ver se a gente está pronto para a decolagem. Porque Deus pode nos chamar a qualquer momento. Terceiro ponto, o negócio da salvação é irreparável. Não tem volta. Como a gente ficará a eternidade toda. São João Bosco viu o inferno e ele viu os meninos que caíam. Dizia que eles caíam e ficavam na posição que eles tinham caído. Uns caíam de cabeça para baixo, ficavam de cabeça para baixo. Uns caíam com a mão assim e ficavam apoiados naquela mão. É uma imagem para mostrar como a gente morre, a gente fica. A árvore cai pelo lado que ela está inclinada. Se a pessoa tem um vício que ela não combate, que ela deixa crescer, ele provavelmente vai cair, vai morrer daquela maneira.
porque a árvore cai do lado que ela está inclinada. Então, se a gente vê que a gente está tomando um caminho errado, que seja qualquer tipo de vício, que seja inveja, que seja impureza, que seja a ambição, que seja qualquer que seja, esses vícios, basta um que seja com matéria grave para nos enviar para o inferno. Então, prestem bem atenção. Esse assunto é irreparável. Tal como a gente morrer, assim a gente ficará para sempre. Quem perde uma soma de dinheiro, poderá talvez recuperá-la, trabalhando, dando um jeito. Quem perde um emprego, poderá encontrar outro. Até quem perde a vida, se ele perder a vida por Deus, ele ganha a vida eterna. Então, perder a vida não é o maior dos males, não. O que é irreparável é perder a vida eterna. Teve gente que morreu, ressuscitou. Lázaro morreu, nosso Senhor ressuscitou ele. Então, agora quem entrou no inferno, Deus não tira. Porque o juízo de Deus, palavra de rei, não volta atrás. E o juízo de Deus não volta atrás. Se uma pessoa está condenada para sempre. Esse assunto é um assunto que não tem volta. Ao que perde a sua alma, só resta se lamentar. E este lamento não muda nada na sua danação eterna. Quantos que em vida se desprezavam os ensinamentos de Deus e que hoje dizem: nós nos enganamos. Nós nos enganamos. Será tarde. Nós rimos daqueles que nos confessavam. Nós rimos daqueles que procuravam evitar as ocasiões de pecado. Nós rimos deles. Nós debochamos deles. Debochamos daqueles que seguiam direitinho a regra do seu instituto. Debochamos deles. E agora, o que nós temos para dizer? Nós nos enganamos, mas agora é tarde. Remorso terrível. Tua perda vem de ti, ó Israel, diz o profeta Oséias. Só em mim está o teu socorro. Então, aproveitemos da missão. São três padres, estão prontos aí para confessar. Tenham exame de consciência, leiam bem o exame. Eu sugiro que primeiro façam um bom exame. Não confesse logo no primeiro dia. Não é o melhor. Pode também. Mas o melhor é fazer um bom exame. Um exame sério. Tomar um pouquinho de tempo, se recolher na capela ou em casa, ler com atenção esse livrinho, olhar, será que na minha vida não aconteceu isso? E isso, também isso. Faça uma coisa, levem a sério. Levem a sério. Quando alguém vai fazer um exame final, ele leva a sério. Ele se tranca no quarto, ele vai, bota os cotovelos na mesa, bota ali, lê aquele texto e se prepara para a prova. Quando o Sr. Williamson veio à Vitória, tinha um exame para passar e foi levado muito a sério. O Dave pode até contar, porque lá foi assim, foi até impressionante. Né? Alguns deve estar chorando. Será que eu vou passar? Levaram bem a sério. Todo mundo passou. Mas foi bem apertado. Foi levar a sério. O exame de consciência é mais sério ainda. Mais sério ainda. Porque ali, é muito importante ali. Mas o exame da nossa alma ainda é mais sério. Porque ali a gente estava examinando o conhecimento de uma pessoa. Sabe ou não sabe esse passo do catecismo? É importante. Mas você vai examinar a sua vida, é muito mais importante. Então, deem tempo a isso. Consagrem um tempo, não precisa ser um tempo enorme, mas um tempo concentrado. Uma atenção profunda. Como está a minha vida? Que caminho eu estou tomando? Eu estou indo na direção do céu ou estou indo na direção do inferno? Não tem outras direções. Quem não avança, recua, de São Bernardo. Você não está melhorando, pode estar certo, você está piorando. E você está piorando, você está tomando o caminho do inferno. Mesmo que não esteja em pecado mortal. Porque quem é infiel no pouco, será infiel no muito. Quem se acostuma com o pecado venial, um dia escorregará e cairá no pecado mortal. E se ele se acostumou
com aquele pecado, com aquela displicência, com aquela negligência, só Deus sabe se ele vai se corrigir ou não. Ao entrar no inferno, o condenado virá se fechar as portas para sempre. Jamais ele poderá sair. E por quê? Porque quando era tempo, ele não quis mudar de vida. Quando era tempo, ele não quis fazer uma boa confissão. Vivendo no pecado, ele morreu no pecado. A árvore cai do lado para onde ela está inclinada. Se sua alma está em pecado, não espere. Procure um padre para se confessar. Pode confessar mais de uma vez na missão. Mas façam bem o exame de consciência. Eu sugiro, primeiro, escutar um pouquinho. As pregações de amanhã serão sobre o pecado. Façam um bom exame. Depois façam boa confissão. Claro, se alguém está em pecado mortal, tem que comungar amanhã. Mas no retiro de Santo Inácio, os primeiros dias ninguém comunga. Até os padres não rezam a missa. O padre vai fazer o retiro de Santo Inácio, quando ele é assistente, né? Está assistindo, primeiros dias, não, nada de missa. Nada de missa. O pregador trata a gente, ó, passa a vara. E por quê? Porque é necessário. Tá? O padre também tem que entrar em si mesmo. Não vão rezar missa, não vão comungar, nem missa nem comunhão. Vocês vão pensar na vida de vocês, pegar o exame de consciência e olhar. Minha vida em face da eternidade. Se é a sua fé que está abalada pela doutrina dos protestantes, reze muito por essa região. Os protestantes estão avançando. Famílias que eram católicas, a gente está vendo que estão. Algumas estão em situação difícil. Então, procurar estudar o catecismo, procurar estudar o protestantismo, procurar convencer essas pessoas a virem de volta para o catolicismo. Se sua alma está desorientada, procure as luzes na oração. Procure compreender bem o que Deus quer de suas almas. Deus quer que cada um de nós faça uma boa confissão para receber dignamente a Santa Comunhão. Quem vive no pecado, que regularize sua situação. Quem vive com outra pessoa sem ser casado, que se case. Se isto for permitido pela lei de Deus. Se não for, se separe. Bom, aqui penso que não é o caso, mas é necessário que cada um olhe bem a sua situação. É aquela situação. E traga a solução para a sua situação. Se não, ele irá pagar por toda a eternidade aquilo que ele não quis pagar com um pequeno esforço aqui nessa vida. Então, cuidado, a morte se aproxima, agora é hora da graça, do perdão, da misericórdia. Mas Deus só perdoa quem está arrependido. Ó meu Redentor, eis-me aqui para pôr ordem em minha alma. Pois me deste a oportunidade de vir até hoje, de poder me arrepender e me confessar. Que eu não seja surdo ao vosso apelo, mas que eu ouça a vossa voz e me converta. Ave Maria Puríssima. Vamos formar em procissão e vamos para o mosteiro.